Boa tarde, meu guerreiro. Tudo bom? Vamos pegar aqui um carro novo, vamos ver como é que é. Bom dia. Tem você? Bom dia. Whatever.
Thank you.
Thank you.
Pergunta lá na porta.
Thank you.
Eu vim quando era na rodoviária ali ainda, sabe? É, a rodoviária tem reforma. Thank you.
Going louder.